Finalmente chegou minhas keycaps novas e agora eu vou poder fazer o upgrade. Meu teclado é um Apple Make TH80 SE. Ele tem as keycaps em plástico PBT de excelente qualidade, porém a cor roxa não estava combinando com o meu setup. Então eu fiz uma breve pesquisa e acabei encontrando as keycaps Pudding, que é muito bonito. Primeiro passo é retirar as keycaps antigas e limpar o teclado. Ah, e lembrando, não esqueçam de tirar foto do teclado, pois eu esqueci e por isso não gravei o vídeo montando. Mas esse foi o resultado final. Gostou? Curte e me segue.